lugar pra gente ir? Tá animado? Muito animado. Hoje eu vou subir uma montanha de 4 mil metros. Duvido. Ué, você vai ver, ué. Bola vale, deu arco-íris, distância de uma hora. Então são 10h26, 11h26, a gente tá chegando lá. Vamos lá conhecer como que é essa atração. Parece que é bem legal, né, pelas fotos que a gente viu. E vamos ver. Tá próximo de chegar ao Vale do Arco-Íris. A gente parou aqui no caminho para tirar umas fotos. Olha só, parece um sítiozinho isso aqui, uma casa de campo. Legal, né? Aqui a gente pega uma parte que é a estrada, uma rodovia, né? Asfaltada. E chega um momento que fica ruim, que é a estrada de chão. E tem na estrada tem esses paredões assim que são bem legais, né, de pedra. Agora a gente vai seguir, que parece que a entrada é logo ali, são 11h24. Vamos lá, vamos terminar a estrada. Nós chegamos na entrada do Vale do Arco-Íris. E parece que dá pra fazer ele todo de carro, né? A gente perdeu um pouquinho na entrada. Tem uma placa bem pequenininha, mas depois foi fácil achar. Tem alguns carros parados aqui também. E chegamos aí, 11h46, né? Que a gente também parou pra tirar umas fotos. Dentro do horário estimado. Legal, né? Aqui a gente já viu uma vegetação, né? Não é tão igual lá em São Pedro, que é tudo areia. Aqui a gente já viu uma vegetação local aqui. Agora a gente vai seguir e ver o que tem ali na frente. Tá vendo alguns carros lá saindo dali. Então, provavelmente tem alguma coisa ali. Então vamos lá. Tirar umas fotos dessa pedra aqui contra o sol, aí vai ficar legal. Parece que tem gente que sobe ali, ó. Tem umas marcas aqui, ó.
deserto é impressionante. Umas obras de arte no meio do caminho. Essa daqui é uma obra de arte. Bem legal, né? Olha só essa montanha aqui. Aqui depois dá pra gente soltar o drone aqui. Um lugar aberto. Tô pegando essa estrada aqui também. Aí em seguida nós vamos passar por aquela estrada, que é a continuação do passeio aqui. Vamos ver o que tem lá. Por enquanto tá sendo massa, né? Então vambora. Já tem uns insetos aqui, ruim, né? Vambora. Opa, já vai? Onde você enfiou a câmera? Se a gente consegue filmar elas. Ó, tem várias, olha só. Aqui, ó. Aí, para aí. Vou parar aqui. Ó, que legal, cara. Filma fora do coisa. Baixa o vidro. Olha só. Que legal, né? Várias lhamas ali. Daqui já dá pra tirar umas fotos aqui, mas tá um pouco distante ainda, sabe? Vou chegar um pouquinho mais perto aqui. Ah, aqui, ó. Vou ver até onde dá pra ir aqui. Ainda tá muito longe. Pai, tá vendo? Aí. Umas fotos bem legais aqui nas lhamas, consegui chegar bem perto. Só não cheguei mais para não assustar, né, os animais.
Mas elas têm até um... uma identificação ali. Deve ser de alguém aqui, sim. Não é todo dia, né? Que a gente encontra lhamas assim, pelo caminho. Missão cumprida aí. Olha só a quantidade, agora elas estão andando mais aqui. Olha lá, não para de chegar. Legal, né? Bem legal, bem legal. Thank you.